Essa publicação tem o objetivo de funcionar como uma orientação a gestores, gestores públicos, gestores institucionais que têm o interesse em implementar uma política de educação aberta e de recursos educacionais abertos. Esse guia é resultado dos últimos 6 anos de advocacy pela causa de educação aberta nas esferas legislativa e executiva. Ficou bastante evidente a necessidade de formação desses profissionais, educadores, gestores, seja na esfera pública ou privada. Para criar e planejar quais os temas seriam fundamentais para esse guia, nós reunimos algumas pessoas dessa comunidade envolvida com o recurso educacional aberto, pessoas que pesquisam o tema, que trabalham no tema, gestores públicos, para que a gente pudesse elencar quais os tópicos fundamentais que esse guia precisaria trazer. Existe um movimento mundial que visa dar foco às questões da abertura, da transparência e da participação social, visando a implementação de políticas públicas de educação aberta. A gente há muito tempo precisa de um guia que oriente gestores públicos e de outras instituições para pensar de maneira sistêmica sobre essa implementação de recursos educacionais abertos e educação aberta, para que eles possam entender todas as áreas que estão envolvidas nisso e que tenham, ao mesmo tempo, também instrumentos muito claros de implementação, guias e exemplos que podem ser seguidos. Esse guia é um presente para a sociedade. Estamos tentando implementar uma política de educação aberta, com todos os percalços, de um envolvimento muito complexo, e esse material para nós vai ser muito bom. Nós já avançamos um pouco na normativa em relação a essas licenças abertas que são adotadas hoje no Sistema Universidade Aberta do Brasil, e só que a gente realmente vê a importância de alcançar as pessoas que estão lá na ponta, e esse material vai ajudar muito. O guia foi dividido em 5 partes. A primeira parte fala da sociedade em rede, dessa cultura digital e das oportunidades que esse cenário traz para a educação. A segunda parte traz o conceito histórico desse movimento open e como esse movimento open vem ganhando força em diversas áreas do conhecimento, inclusive na educação. A terceira parte traz um panorama das políticas públicas que já estão em andamento em diversos países do mundo e quais as políticas aqui no Brasil que a gente vem orientando a implementação. A quarta parte é a parte prática, que é denominada rumo a uma política de educação aberta. Quais as dimensões que é preciso levar em conta? Por exemplo, dimensão relacionada a diagnóstico e planejamento, implementação de fato e evolução, acompanhamento das ações. E para cada uma dessas dimensões, há 3 aspectos que são concomitantes: aspectos pedagógicos, técnicos e jurídicos a serem observados. E a quinta e última parte evidencia os principais dilemas e as principais dúvidas que podem acontecer durante o processo. Implementar a política de educação aberta é hoje uma necessidade para a escola, necessidade de uma política pública voltada para a escola pública. Então, é muito importante que a gente comece a conhecer isso. E eu acredito que nós precisamos formar melhor os nossos professores nesse assunto.